Bom dia. Oi, bom dia, Felipe. Tudo bom? Oi, tudo bem? Obrigado por ter aceitado o nosso convite. Claro. Deixa eu botar aqui para ver todo mundo. Beleza. Como a gente já está na... Se quiser já compartilhar a ah, beleza, apresentação, fica à vontade. Certo. Estão vendo? Sim. Se eu boto aqui no. Uh, como uh, são 10h15, acho que a gente pode começar. Ah, né? vamos começar bom, pode. Podemos começar? Podemos uhum, começar? Estamos indo. Então, tá assim. é. então uh, bom dia a todos. Então, para nossa primeira sessão especial de hoje, nós temos a satisfação de receber o professor Felipe Campante. O professor Felipe é professor na Johns Hopkins University, já publicou seus trabalhos uh, em periódicos como American Economic Review, Quarterly Journal of Economics, entre outros. Ele concluiu o seu PhD em 2007 na Universidade de Harvard, onde também foi professor. Então, nossa sessão uh, vai ter a duração de 1 hora e 15 minutos. Tá? Ela também está sendo transmitida pelo canal do YouTube da Faculdade de Ciências Econômicas da UFRGS. E, com relação a a, a a perguntas, a gente usa o chat para se inscrever, para depois, no final, se, tiver, se a gente tiver espaço para perguntas, né, o nosso tempo é um pouquinho mais curto, uh, Certo, e eu administro ali as inscrições. Então, mais uma vez, muito obrigado por ter aceitado o nosso convite e fique à vontade. Obrigado, Marcelo. É um prazer estar aqui nesse evento virtual. Uma das coisas. É... Não sei se dá para dizer que é um lado bom mas do, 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 dessa, dessa crise do Covid é que, é um pouco mais natural essa coisa dos eventos virtuais, a gente fica um pouquinho mais em contato com o Brasil, mais, é, mais Intensamente, então, é um prazer estar aqui. É, e apresentando um paper que é sobre, é, sobre o Brasil, é, é, e com, com um grupo de coautores, né, todos brasileiros: o Pedro Bessoni, que está é, no PhD no MIT, o Cláudio Ferraz, que vocês é, certamente conhecem, o Pedro Souza, que está que em Warwick, é, professor lá em Warwick, na Inglaterra. E, e o tema é sobre a influência é, das mídias sociais. No comportamento dos políticos, é, particularmente é, o caso do Facebook no Brasil. Né? E para a gente motivar essa, essa pergunta é, de uma forma mais ampla possível, né? se você pensar no, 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 em toda, toda a literatura que está tratando dessa questão de, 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 do, do impacto político da mídia, né? você tem, é, tanto do ponto de vista teórico, como também é muita evidência, de que a questão da, da, do acesso à informação é um, é um ponto-chave para é, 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 determinar a capacidade dos eleitores, dos cidadãos, de é, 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 monitorar os políticos, né? É, e isso, ao longo né, do, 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 do último século, vamos dizer assim, é, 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 envolve várias é, transformações no ambiente de mídia, né? É, começo jornais impressos, aí entra o rádio, entra a televisão, é, TV a cabo, tudo isso. É, é, que, gerando é, bastante é, é, variação para a gente estudar o, o, o impacto disso, e você tem evidência que, de fato, é, é, o acesso à informação e, e, particularmente, o papel da mídia nesse aspecto é, ajuda os eleitores a, a, a monitorar os políticos. Recentemente, obviamente, você tem uma, uma nova transformação na, na, no ambiente de mídia e eu argumentaria que é uma transformação Diferente das outras, né? Porque é, é, é ao mesmo tempo, é, por duas coisas, né? Um você tem a escala em termos do, da ampliação no acesso à informação, é, que é que é realmente é, descomunal. Então isso vai bom, vai aumentar o acesso à informação, é, mas ao mesmo tempo é, você tem. Uma questão em relação à, à precisão da informação, a gente pode dizer assim, a gente pode falar do, do sistema de fake news, e, e esse, esse termo já meio é, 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 é tão distorcido, mas uma coisa que acho que está relacionada a isso é muito importante e diferente é que, nesse caso do, da, das redes sociais, os políticos também são. É, provedores de conteúdo de uma maneira que não era necessariamente o caso com outros é, em outros ambientes de mídia, né? Então, você tem um, uma transformação de mídia diferente e fica a pergunta, seria isso uma, uma, uma coisa positiva, vamos dizer, para a questão de accountability ou que acho que era a visão que, vamos dizer, se a gente for 10 anos atrás, né, no, lá no no, no contexto do, da primavera árabe tudo isso, você tem uma visão talvez otimista em relação a isso, mas recentemente foi um pouco para o outro lado, mas fica a pergunta aberto portanto, né, é, e a gente vai estudar isso no, no, no caso dos é, do comportamentos políticos, particularmente dos, dos legisladores no Brasil, isso aqui é uma foto, é, vocês conhecem algumas dessas figuras, provavelmente, é, são parlamentares no plenário, né, cada um fazendo as suas lives ali nas redes sociais, quer dizer, Hoje em dia, as redes sociais são um instrumento absolutamente fundamental da atividade dos políticos. Né? Então, a questão é como é que isso impacta o comportamento dos políticos no ambiente é, é, virtual, para assim dizer, mas também no ambiente offline. Né? Como é que isso, como é, como é que isso impacta o comportamento dos políticos? Então, o que a gente vai fazer para estudar isso é explorar a expansão. É, das redes 3G de, de, de telefonia no Brasil, no período entre 2010 e 2014, quando você estava é, num momento de expansão muito rápida, como a gente vai ver nos dados é, é, logo mais. É, então, de um lado, você tem essa, essa variação, e você tem também a variação é, é, geográfica é, é, na expansão do 3G e a variação geográfica na, na, no, no, nos padrões de votação dos diferentes políticos né, políticos que. que, que obtém votos em diferentes municípios e aí a gente vai usar a combinação dessas duas fontes de variação para estudar a resposta dos políticos quando o 3G é, é, entra é, vamos dizer nas suas, nas localidades onde eles conseguem mais ou menos votos né? então primeiro a gente vai avaliar o que, que os políticos como é que os políticos reagem no Facebook né no, na, na rede social como é que eles quando o município entra na na, na rede do 3G Portanto, expandindo acesso à, à rede social, como é que os políticos respondem em termos da interação é, é, com, vamos dizer, com os eleitores daquele município é, no Facebook? Né? Então, essa é a primeira pergunta para é, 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 tentar determinar se existe essa, essa responsividade, se é que isso é uma palavra, é, é, dos políticos à penetração da rede social é, é, no eleitorado deles. E aí a gente olha se isso afeta o comportamento offline dos políticos, né? Como é que isso está é, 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 relacionado a outras formas, por assim dizer, que o político é, pode se utilizar para interagir com, com os municípios, trazendo recursos, né? Por meio de emendas parlamentares, falando dos municípios lá para aproveitar a TV Câmara. Então a gente vai olhar essas, essas, duas, essas duas dimensões de, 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 de interação do político, né? é, E Assim, tem toda uma literatura é, como disse, falando já de, de efeitos de, de novas mídias, né, de internet, redes sociais, é, o efeitos políticos, mas, em larga medida, é, é, falando do efeito, do comportamento dos cidadãos, dos eleitores, né, e não tanto comportamentos políticos. É, então, a gente vai olhar um pouco mais para esse, esse aspecto menos estudado, que eu acho que é muito importante por aquilo que eu, que eu, que eu falei no início, quer dizer que os políticos também são agentes nessa, nessa rede social, é, é, eu vou retornar a isso é, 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 logo mais. Tá? Então, vou começar falando um pouquinho é, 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 dessa expansão da, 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 da inter, do acesso à internet e, e da, da, da rede social no Brasil, é, para essa audiência que talvez você já é, é, conheça um pouco desse background, falar um pouco do, do sistema eleitoral do Brasil, que obviamente vocês conhecem, mas tentando explicar um pouco por que, que, que as Peculiaridades do sistema eleitoral do Brasil nos ajudam a, a tentar é, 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 destrinchar empiricamente qual, qual, qual o, o efeito causal da, da, da penetração da rede social. E aí fala um pouco como é que a gente vai, na prática, medir esse comportamento dos políticos online e, é, e offline, como eu estava falando. Né? É, e aí eu vou entrar um pouquinho mais em detalhe de qual é a, a, a variação específica que a gente está usando é, é, em termos da, dessa expansão. É, geográfica da, da rede 3G. Né? Então, o Brasil, obviamente, por enquanto, segue, podemos dizer, sendo é, uma democracia, é, uma das maiores do mundo, e, e particularmente, é, no período que a gente está estudando, você teve uma expansão muito grande é, da telefonia celular, é, em particular com, com essa passagem para o 3G, né, que vai é, é, daquele celular que basicamente. Fazia chamada e, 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 e mensagem de texto para um, um, um acesso é, mais amplo à internet. É, e paralelamente a isso, é, uma expansão extremamente rápida é, da rede social e do Facebook em particular, é, em geral, mas como a gente vai ver também pelos políticos, né? o, o uso do, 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 do Facebook pelos políticos. É, cresce muito rapidamente. E o Brasil, de fato, é um dos maiores mercados do Facebook é, no mundo. É, aqui, só para a gente ter uma ideia, aqui né, você tem aqui essa, essa curva azul, é a, a evolução no tempo da proporção de municípios com 3G. Então, quando a gente, nesse período que a gente está falando aqui, entre 2010 e 2014, está passando de uma coisa de, de, de 15% para é, é, quase 70% dos municípios com cobertura de 3G. Ao mesmo tempo, você tem é, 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 a proporção de é, é, domicílios com acesso à internet crescendo, mas não tão é, é, intensamente. A proporção de internet móvel, que a gente tem só para esses últimos anos aqui, a gente vê que é bem mais é, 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 inclinada. Né? E a proporção de, de, de usuários do Facebook crescendo, a gente pode ver aqui quase que. É mais ou menos com a mesma intensidade aqui do acesso à, à, à internet móvel. E a gente sabe né, que no Brasil realmente o celular é, um, é um, uma forma como as pessoas é, é, via de regra estão atuando nas redes sociais. Né? É, e uma coisa que acho que é importante para contextualizar é, e também porque acho que o caso do Brasil é particularmente interessante, não só porque a gente se interessa pelo Brasil, mas para entender essa questão mais ampla do impacto das redes sociais, é que é um ambiente onde é, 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 anteriormente à entrada da, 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 da rede social, você tem muito pouca informação é, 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 disponível sobre os políticos nas mídias tradicionais, Esse, esses políticos, né, os, os deputados. Né? É, as mídias tradicionais, é, a gente vai, vou falar um pouquinho mais sobre isso, parte por conta do, do sistema eleitoral, dão pouca cobertura a, a, a parlamentares né, individualmente. É, outras redes sociais, em particular, também têm uma penetração bastante inferior à do Facebook, é, particularmente é, nessa época. Acho que, não coincidentemente, os deputados entram nessa onda é, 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 rapidamente é, nesse período. Mas o fato de que a gente tem pouca cobertura de mídia, inicialmente, eu acho que é um ponto importante. Por quê? Quando a gente está falando do acesso à informação, é, se você já entra com esse novo essa nova mídia num ambiente já mais saturado de informação você pode dizer assim o um efeito adicional não é tão grande você pode ter um efeito mais de substituição né você está é, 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 tirando a audiência de outras mídias e você pode estar inclusive reduzindo a informação é, é, especificamente sobre políticos por exemplo né caso do Brasil eu diria que pelo menos é, é, como como prior não seria esse o caso não tem muito que você é, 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 é... Não tem muito que você empurrar para fora do, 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 do palco ali, né? Em termos de, de presença de informação. A gente é, fala um pouco mais disso, mas famosamente as pessoas no Brasil nem lembram, depois, dois meses depois da eleição, já nem lembram mais em quem votaram é, para deputado. Então o que a gente vai fazer é pegar. Todo o conteúdo das páginas do Facebook dos deputados, né, que estão ativos no Facebook, que rapidamente o número aumenta e fica uma imensa maioria dos deputados. Então, a gente vai é, é, scrape, né, é, pegar o conteúdo dessas, dessas, dessas páginas, que inclui tanto os posts, mas também né, as, as interações dos likes, é, shares, comentários. É, e a gente vai fazer uma análise de texto usando ferramentas aí, é, é, tradicionais de processamento de linguagem para identificar tópicos de que, de que os deputados estão falando, estão falando de hospitais, estão falando de escolas, estão falando de emendas é, é, e particularmente se eles estão se referindo a municípios. Tá? Aí a gente tem uma, um, um algoritmo para identificar quando está falando de município, é, é, se está falando de Natal, Rio Grande do Norte, ou está falando de Natal, dando feliz Natal é, é, e a gente basicamente gera essa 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 Base de dados que está fazendo essa associação entre deputados e municípios nos estados é, é, de origem dos deputados, certo? Então é isso que é, é, é uma, uma medida de interação online, vamos dizer assim, no nível de deputado-município. Tá? Só para ter uma ideia de como é, evolui esse uso dos deputados é, do Facebook pelos deputados, é, basicamente zero em 2010. O Facebook começa a explodir, realmente o Facebook entra no Brasil basicamente em 2008. É, vocês lembram do, do Orkut, né? que na época era, é, é, mas o Facebook rapidamente supera o Orkut e, e, e ganha uma escala que o Orkut jamais chegou perto de ter, é, e com um pouquinho de lag eles começam a usar mais intensamente é, o, o Facebook, de tal forma que, que no final desse, desse nosso período aqui, é, é, perto de 80% dos de deputados estão ativos no, no, no Facebook, tá? A expansão geográfica é, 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 das menções ao Facebook, também você tem essa, é, é, esse padrão onde aqui está é, tá a medida aqui de, de, de calor, mapa de calor, para assim dizer, quando você tem branco, é porque não tem nenhuma. É, é, talvez a gente pudesse ter um esquema de cores aqui um pouco diferente, mas basicamente você tem poucas menções, não tem muito deputado ativo, falando esparsamente sobre é, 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 municípios aqui e ali. Em 2014, você tem. Né, basicamente tudo que é município sendo mencionado e particularmente assim você tem uma variação grande é, mesmo é, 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 em, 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 em regiões próximas né, você tem municípios aqui que tem bastante mais menções do que outros é, é próximamente é, é, localizados aqui tá então esse é o lado do do, do do Facebook e de como é que a gente olha para os dados do Facebook Sistema eleitoral do Brasil, vocês conhecem. Né? A gente vai olhar para a Câmara dos Deputados né? e, e os deputados que foram eleitos em, em, em 2010. Depois, a gente vai focar para os deputados que ficaram. Aqueles é, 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 que foram eleitos em 2010. Né? Você tem aquela coisa de deputado entrando e saindo. É, e a, a, o, o grande, é, a grande vantagem desse sistema eleitoral é que a gente tem esse sistema que é bastante. É, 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 pouco usual né, no mundo, acho que a é Finlândia parece que tem um sistema aparecido, que são o que a gente chama de, de é, é, open list, né, o sistema proporcional de lista aberta, onde é, é, quem determina o, quem vai ganhar o, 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 os, os assentos no, no, na Câmara são os eleitores e não os partidos, né? É, é, quem ganha mais, então você tem essa, essa votação individual. É, nos, nos, nos deputados, mas não no sistema como em muitos lugares, no voto distrital, quando você tem meio que cada eleitor tem um, pode votar para um é, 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 assento, por assim dizer. Né? No Brasil, o Estado é o distrito, né? e você pode, então, os políticos é, é, obtêm votos em todo o Estado, podem obter votos né, é, é, por todo o Estado, e estão recebendo esses votos é, individualmente, né, então você tem essa variação no nível de deputado município, né, que é o que a gente vai é, é, explorar, tá, então um, um aspecto disso é que na verdade você tem é, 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 bastante heterogeneidade em termos da, do, do perfil de distribuição do, do, do apoio eleitoral de diferentes políticos, tá? então a gente vai medir aqui o que a gente está chamando desse vote share, no é, é, do, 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 do nível de deputado-município, que mede a importância não do deputado dentro do município, mas do município para o deputado. Né? Quão importante é aquele município M é, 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 dentro do total de votos do de deputado? Né? Qual é a, a importância daquele município para o deputado? E o que a gente vê se a gente for olhar no. no aqui é, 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 não está normalizando para os votos do de deputado, está olhando mais, tô, tô olhando para a distribuição em termos da, da votação dos municípios, mas você vê, por exemplo, aqui, são os deputados que tiveram mais votos em São Paulo lá em 2010, que é o Tiririca e, e o Gabriel Chalita, certamente vocês já ouviram falar do Tiririca e do Gabriel Chalita, talvez sim, talvez não, mas a gente pode ver que o Tiririca tem voto no Estado inteiro, né? e o Gabriel Chalita, quer dizer, mesmo um deputado muito bem votado, tem uma concentração, tem votos aí meio espalhados, mas tem uma concentração geográfica muito maior. Ele tem uma claramente uma base de apoio aqui, certo? E é, é, no, no resto do estado é menos, menos significativo para ele. tá Então, isso aqui mostra que, mesmo de certa forma, é, é, controlando para o. Pro... Estamos falando de deputados muito bem votados, né? é, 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 eleitos com, com bastante o número alto de votos, você tem essa heterogeneidade em termos dessa distribuição espacial é, é, do apoio eleitoral deles, tá? E, e como é que a gente pode medir, então, assim, a atividade dos deputados, também no nível de deputado município, né, como é que os deputados respondem a diferentes municípios é, é, fora da rede social, né. Primeiro, é... é, é é, primeira fonte aqui de variação é, naturalmente, são as emendas parlamentares. Né? É, é, se você sabe disso, se você conversar com, com qualquer é, parlamentar, alguém, é, alguém que trabalhe é, para um parlamentar, sabe que, basicamente, a grande maioria dos deputados, isso é, é talvez a coisa mais importante que os deputados fazem, é, do ponto de vista deles, em termos de, de, de estratégia e tal, é. Emendas parlamentares e como é que você vai alocar essas emendas para é, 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 tentar é, maximizar o seu apoio eleitoral. Tá? Então, é, é, você pode. Cada deputado tem um determinado valor, acho que hoje em dia, é da ordem, mais ou menos uns 7 milhões, que é, é, ele tem livre, mais 7 milhões que tem para que, que pode é, é, botar para a saúde. Nessa época, você não tinha essa, essa locação especial para a saúde mas vamos dizer, no dia de hoje os deputados têm basicamente 15 milhões que eles podem é, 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 alocar e eles podem também é, juntar, tem umas, tem umas emendas de bancada e tal, e eles podem decidir se eles querem implementar em projetos mais amplos, que pode ser é, é, nível inclusive federal, nível estadual, é, mas pode ser também projetos bem locais, né? escolas, é, centro comunitário, é, hospital é, e por aí vai. E aí, isso funciona esse processo de emendas à, à, à lei orçamentária anual. Então, o que a gente vai fazer é pegar todas as emendas é, é, à LOA, as, essas emendas é, é, parlamentares. Então, a gente tem informação sobre o, o parlamentar que está patrocinando a emenda, uma descrição lá do projeto, que a gente sabe é, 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 mais ou menos que se trata, tem o valor e tem qual o ministério, que tudo isso tem a ver com convênios, né, com é, o orçamento federal, né? Então, convênios com, com, com ministérios, a gente sabe basicamente de que se trata, se é uma coisa de educação, se é uma coisa de saúde, etc. Mas aí a gente faz também uma análise textual do, do, dessa descrição do projeto para detectar o município de destinação. Então, fala assim: não, então, é esses fundos para construir um centro comunitário em Conceição do Mato do Dentro. Aí a gente pega lá, é, é, faz, cria novamente também uma relação entre deputado e município é, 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 nessa ação concreta, vamos dizer, offline. Tá? Mesmo, o mesmo algoritmo. Então, para dar um exemplo de como é que é a interação disso com as mídias sociais, isso aqui é a, é, é a página do Facebook de um, de um deputado chamado Marco Tebaldi, que é, já faleceu, é, e ele está aqui aparecendo e divulgando ali o trabalho dele. Destinei aqui para o Hospital Infantil Dr. Jesser Amarante Faria em Joinville, 190 mil investimentos, quer dizer, fazendo essa é, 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 usando a rede social para alavancar a atuação dele offline, tá? Então a gente já pode imediatamente pensar assim: ó, se você, se você tem uma possibilidade de é, é, uma certa é, é, complementariedade, que assim, não, você, o, que, o trabalho que você faz é, é, de emendas você pode divulgar e ampliar o impacto disso é, é, é eleitoral, mas ao mesmo tempo você poderia falar assim, bom se eu posso contar a minha história aqui na rede social, talvez eu precise é, é, fazer menos offline para obter o mesmo impacto eleitoral, porque eu estou amplificando isso. Então, quer dizer, você poderia contar uma história que meio que vai para os dois lados: você poderia ter uma substituição, poderia ter uma complementariedade entre a atuação é, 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 na rede social e o, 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 a atuação parlamentar mais convencional, por assim dizer. Tá? É, mas o fato é que os, que os deputados estão utilizando essa, essa, essa ferramenta das redes sociais para é, é, amplificar o, o enfim, as ações deles. Tá? E uma outra medida que a gente usa é, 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 é coletar os dados, o conteúdo dos discursos dos parlamentares no plenário, é, que lá antigamente os caras faziam para aparecer na Voz do Brasil, acho que pós Brasil, acho que até ainda existe hoje, se bobear ainda, ainda pode aparecer lá, mas um dia é muito para a TV Câmara, né? Os caras fazem lá para tentar aparecer ali na, na, na TV Câmara, e a gente faz a mesma análise textual para, de novo, criar essa, essa medida no nível de deputado-município, né? mas, de novo, numa atuação offline, né? uma, vamos dizer, uma atuação mais convencional é, do, do, do ponto de vista do comportamento dos, do, da, da atuação é, é, parlamentar. Tá? Então, esses são os dados. Facebook, o dado, a atuação online dos deputados, a atuação offline dos deputados, e aí a gente tem os dados da, da, da expansão do 3G, né? E como a gente sabe, teve é, privatização lá no, no, no final dos anos 90, é, então portanto essa expansão ela é privada, você tem uma, uma regulamentação é, é, baseada em, em determinados é, marcos aí que que a Anatel fala, não, você tem que as cidades, até de mais de X habitantes, você tem que estar é, é, atendendo até o ano Y. É, a gente não está usando isso, basicamente porque isso, na prática, não foi é, é, binding a, é, a expansão meio que, que aconteceu antes do que a Anatel, é, mais rápido do que a Anatel estava, estava cobrando. Mas a gente tem os dados da presença de algum operador de 3G é, é, por município, que a gente vê aqui. É, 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 Nessa escala aqui, o mais escuro são municípios que demoraram mais é, é, a obter o 3G. Então, no nosso período de análise, você tem esses municípios em branco aqui que já tinham no começo é, é, do nosso período, e os municípios é, é, mais escuros são os que não tinham é, é, ao final do nosso período. De novo, assim, você tem, obviamente, não é uma expansão é, é, aleatória, óbvio, né? você, as cidades maiores, é, vou mostrar isso daqui a pouco. É, Receberam 3G mais cedo, a gente vai ver que isso, na verdade, é, é importante para a gente pensar qual é o, qual é o, o, o grupo de controle apropriado para a gente. Mas você tem essa expansão ao longo do tempo que é. é, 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 é staggered, a gente diria, que é, vai, vai aos poucos, não é tudo ao mesmo tempo, é, é, por todo o território. Tá? Então, se a gente comparar é, características dos municípios desses três grupos que a gente chama de. Sempre 3G, aqueles que já tinham 3G no começo da nossa, no primeiro ano da nossa análise. Tem os, os é, que nunca, os nunca 3G, que são aqueles que no final da nossa análise não tinham ainda 3G. E os switchers, aqueles que, que ganharam 3G em algum momento. O que a gente olha aqui, de novo, naturalmente, as cidades mais ricas, né, mais populosas, mais urbanas, receberam 3G primeiro. né? E mesmo entre os switchers e os, e os que não receberam, você tem diferenças importantes. De novo, são mais ricas, são mais é, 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 urbanas, são mais é, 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 populosas. Mas estamos falando de, de municípios relativamente pequenos aqui. É, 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 e a maior parte dos municípios brasileiros né, não começam o nosso período com, com 3G, mas cobrindo uma parte, é, uma, uma proporção. É, Bastante é, desproporcional da, da, da população. Tá? Então, o que a gente vai fazer é. Primeiro, a gente vai, vai olhar para uma análise no nível de municípios, para responder a seguinte pergunta: O que, que acontece em termos, vamos dizer, das menções a esse município no Facebook, em geral, ao volume de recursos que os deputados direcionam a esse município, como uma função de quando o município entra. É, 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 na, na, na rede. Né? Então, a gente controla aqui para o efeito fixo de município, a gente é, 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 coloca aqui uma possibilidade de, de, efe, de efeito fixo de tempo variando por estado, é, é, basicamente fazendo essa, essa, essa diferença em diferença básica aqui. Tá? Se a gente olhar isso, né, como primeiro passo da nossa análise, a gente pode fazer duas comparações aqui separadas. Uma é se a gente olhar é, é, o nosso treatment group, né, que são switchers, né, os, os municípios estão recebendo o tratamento comparado com os never takers, né, aqueles que não, recebe, não não tinham 3G, e a gente pode comparar os switchers com aqueles que sempre tiveram 3G. E o que a gente olha aqui no vermelho é que você tinha claramente um pre-trend aqui, né? é, os, os always takers, eles estão numa, num trend diferente em relação aos switchers. E, é, é, é natural, né? Quer dizer, se você parar para pensar em termos de, é, é, esses, esses é, municípios aqui estão é, recebendo o tratamento. Né? Eles estão com a presença da rede social. Não, eles não estão mudando o status dele durante, durante o período, mas eles estão. A rede social está tá expandindo, o uso do Facebook está expandindo. É, é, eles estão recebendo um outro tratamento. Né? Os never takers, aí a gente vê um padrão já bastante diferente. né? Um padrão onde você não tem muito é, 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 muito. é praticamente evidência de um pre-trend aqui, antes. E aí, uma, uma vez que que você tem a entrada do Facebook, você tem esse aumento nas menções é, a esses municípios que entraram na rede, comparado aos municípios que continuam fora da rede. Tá? Então, o que a gente vai fazer é comparar os switchers com os never takers, né? porque parece a, a comparação mais apropriada do ponto de vista conceitual, você está olhando gente que ganha 3G, é, é, vamos dizer, acesso à rede social versus gente que não tem esse acesso, e também porque é, é, a gente não teria é, é, vamos dizer, credibilidade aqui na nossa diferença em diferença, no outro caso, porque claramente tem outras coisas acontecendo aqui. Tá? Similarmente aqui para o comportamento offline, né? no caso aqui as emendas parlamentares, é, é aqui você tem um trend aqui claramente no, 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 entre os always takers, agora é interessante, aqui você não, não tem muita ação aqui entre os, os é, comparando os switchers com os never takers, tá, então isso, quer dizer, você entra a rede social, é, é, ou vamos dizer, internet 3G, é, e você não tem muita, muita mudança aqui no, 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 em termos da, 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 das emendas parlamentares, então, é, é, se a gente fizer a análise com é, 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 a regressão, né? aqui, comportamento no, no Facebook, aqui nessa tabela primeiro, a gente vê esse efeito que a gente detectou ali. Você tem um aumento, quando a, a, o município entra no 3G, os deputados começam a falar mais daquele município. Tá? E esses posts geram mais engajamento em termos de, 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 de likes, de shares, de, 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 de comentários. Tá? A gente não sabe de onde estão vindo esses comentários, porque a maioria dos perfis não tem é, localização, né, porque são perfis é, privados, é, mas é, a gente imaginaria que isso indica uma interação no Facebook ali com, com, os, é, é, com os eleitores do município. Tá? Então, esse é o comportamento online. Agora, o comportamento offline, o que a gente vê é que tem um efeito, é, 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 aqui a gente não tem muita precisão nas transferências, mas um efeito negativo. Tá? Então, a cidade entra no 3G, os políticos começam a falar menos dessa, desse município no, no 3G, no, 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 no plenário, e é, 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 se é que tem algum efeito, eles tra, começam a trazer menos recursos para esses municípios. Tá? Deixa eu falar uma coisa que a gente ficou assim, não, espera aí, isso aí a gente não esperava, tá? porque a gente estava achando que ia ter um efeito mais de, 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 de complementariedade. Tá? Agora, você pode dizer, bom, é, os os municípios aí que estão entrando na rede do 3G, é, de novo, não é um tratamento é, é, é aleatório, por mais que você olhe o pre-trend, não pareça ter um pre-trend ali, você fala, assim, bom, é, pode ser que tenha alguma coisa aí é, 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 mudando que está levando as operadoras a entrarem no município e, e, enfim, pode estar correlacionado a alguma coisa, certo? Bom, aí que a gente usa a peculiaridade do sistema eleitoral brasileiro, porque a gente tem essa variação gerada pelo fato de que cada município dá votos a vários deputados, e cada deputado tem votos em vários municípios. Então, basicamente, o que a gente pode fazer é introduzir efeito fixo de no nível de município, de município deputado. Né? Então, controla para características, por exemplo, ah, o deputado é mais forte naquele município, será que é razão ou é, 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 é o município está, a, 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 enfim, é, qualquer coisa que gere variação nos votos no, no, na relação entre o deputado e o município constante, né? E a gente pode aqui ter essas é, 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 essa tendência esse efeito fixo que a gente pode variar no, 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 no de município tempo, porque a gente tem essa variação de deputado município, né? Então a gente não está matando a variação, está colocando efeito fixo é, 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 de município tempo, entendeu? Então na, na explicação na especificação mais saturada a gente coloca efeito fixo de Município-tempo, efeito fixo de político-tempo, né? É, é, então, controlando para características de políticos e de municípios, variando ao longo do tempo, e usando essa variação é, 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 que nos é dada pelo fato de que os, os, os deputados têm é, é, votações diferentes em, em diferentes municípios. Então, a gente pode olhar qual o impacto do 3G, dependendo. Da importância daquele município para o deputado na eleição anterior. Tá? Então, essa aqui é a. Quer dizer, antes da entrada do, do, do 3G. Tá? E quando a gente olha essa variação, a gente vê que você tem esse comportamento aqui de, de, de aumento no, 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 na interação é, é, deputado-município no Facebook, particularmente mais forte no na, na base daquele deputado. Quanto né? maior a votação do deputado. Quanto mais importante o município para aquele deputado, mais o maior o impacto da entrada do 3G nessa interação do deputado com o município. Então, eles começam a falar mais e particularmente mais com aqueles municípios que são mais importantes para eles, tá? É, isso tanto na margem extensiva, quer dizer, se, se você tem menção uh, ou não, também na margem intensiva de, de, de quantas menções você tem. E aqui você tem de novo esse padrão negativo, quer dizer que os deputados estão falando menos e trazendo menos recursos, também, de novo, sem muita precisão aqui, é, é, na média, particularmente para esses municípios mais importantes. Então, se parar, olhar os municípios na base né, mais importante para o deputado, aquele, se um município importante entra no 3G, o deputado começa a interagir mais com esse município e passa mais recursos para os outros municípios importantes que ainda não têm 3G, entendeu? Então você tem essa substituição nessa margem. Agora, se você olhar é, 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 aqui, porque a, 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 a distribuição dos votos ela é muito não linear, né? não é? Assim, ah, os deputados têm mais ou menos ali a mesma é, uma, uma votação é, é, distribuída é, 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 suavemente. Ela é muito não linear. A gente pode olhar com isso um pouquinho mais, é, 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 uma especificação mais flexível. E olhar aqui, né, dependendo, vamos dizer, dos decis aqui de importância dos municípios para o deputado, a gente está vendo que realmente o negócio está acontecendo mais lá no topo da distribuição. Os municípios que são realmente os mais importantes são nesses lugares que você está tendo realmente mais interação é, online. E são nesses municípios que os deputados estão tirando... São desse, é nessa faixa aqui que os deputados estão tirando o recurso dos municípios que estão entrando no 3G relativamente aos municípios que, que ainda não estão no 3G, tá? Então, essa é, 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 tem um efeito bastante significativo nessa, nesse topo da distribuição, que é, é bastante... Desproporcional, desproporcionalmente importante para os deputados, principalmente porque a maioria dos deputados tem, tem votos relativamente concentrados, tá? Então, basicamente, você tem um padrão, é, é, e aí você pode é, é, fazer robustness, você pode excluir é, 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 municípios que estão é, é, vizinhos, que você pode, bom, pode ter algum spillover ali da presença do 3G. Você pode é, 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 fazer o, a regressão com peso para a população, para se, não se trata de somente municípios menores que estão, que estão gerando esse resultado. Então, você tem esse padrão onde você tem essa substituição ali na margem, particularmente nesses, nesses lugares mais importantes. 3G entra, o deputado começa a falar mais daqueles municípios que, que estão na rede agora, e em compensação no, no, no offline ele, ele muda a atenção dele para, para os municípios que, que não estão no 3G. Tá? Então isso a gente achou é, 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 é meio meio contra-intuitivo, Não era o que a gente estava esperando, na verdade, tá? é, é, e, e, e um pouco de encontros com a ideia é de que talvez você estaria provendo mais informação, você estaria gerando mais é, responsividade, de novo usando essa palavra que eu inventei, é, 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 para os lugares, em relação aos lugares que, que, que onde a rede social está entrando. E se você olhar os temas que os, que os políticos estão falando no Facebook, esse padrão é meio que, que é, é, vale para é, diversos temas aqui. Então eles estão falando de saúde, estão falando de educação, estão falando de projetos em geral, é projetos de projeto de lei, né? E estão falando de emendas é, é, também, tá? Então você tem esse padrão para todos esses, esses é, é, tópicos diferentes. E aí a pergunta que fica é, é como é que a gente entende isso? É, do ponto de vista conceitual, o que está que acontecendo aqui, né, é, e aí a gente, para tentar entender isso, e, e particularmente, é, vamos dizer, uma possibilidade que a gente estava é, é, considerando, assim, pô, será que o que está acontecendo aqui é que os deputados estão, é, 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 que é um, vamos dizer, um processo de ajuste onde os deputados não estão é, respondendo talvez otimamente. A, a, a entrada da rede social e, e eventualmente isso possa ter um efeito negativo é, e a gente olhando é, é, os resultados mais recentes que a gente tem a gente olhando para o que acontece com a votação dos deputados na eleição seguinte você tem evidência de um de um, de um efeito negativo ali também na mesma né, que é, é que você enfim, é um pouco mais complicado é, é, estabelecer o nexo causal ali, mas você tem um padrão em termos de correlação onde você tem uma perda relativa de votos dos deputados nesses municípios que receberam 3G é, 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 relativamente aos que não receberam. Então, assim, pô, será que os caras estão fazendo alguma besteira aí, né? Isso pode ser um, um, um efeito de curto prazo. Os caras percebem, pô, não deu muito certo, é, vamos tentar fazer diferente. Ou será que isso é, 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 é mais sistemático? E eu acho que vale a pena a gente sempre considerar a hipótese de que os deputados é, sabem o que estão fazendo nesse sentido pode ser que não saibam o que estão fazendo em, em nenhuma outra coisa mas em termos de, de, de onde é que é, o que qual, qual, qual a estratégia para é, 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 maximizar a probabilidade de reeleição a gente pode ter como como hipótese nula a ideia de que eles sabem o que estão fazendo então vamos pensar que um modelo onde é, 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 que, que descreva é, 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 essa dinâmica da entrada da, da rede social e vamos tentar entender o, o que está que acontecendo ali, tá? Então a gente é, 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 escreve um modelo bastante estilizado é, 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 e não particularmente é, é, descritivo em relação às a, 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 nuances. Do sistema eleitoral brasileiro, mas que acho que, que revela algumas coisas interessantes. Então, imagina se você tenha é, é, dois políticos aqui. É, é, pensar que tem um político. É, enfim, é, a gente pode generalizar, mas a gente pode pensar para facilitar que um tem um político que é um deputado e tem um outro político que está concorrendo à eleição, mas que, que, que não é um incumbente. Tá? E eles estão competindo por votos em diversos, em diversos municípios. Tá? De novo, você pode generalizar para mais políticos que mais de acordo com a, com a, com a realidade, mas vamos pensar que um político aqui representa é, o incumbente, os incumbentes, e o outro aqui representa os, os outros políticos que estão tentando entrar, tá? E aí vamos vamos dizer é, é, vamos ordenar esses municípios é, pela popularidade de, aqui desse incumbente aqui. Então município é, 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 um é vamos dizer, um município onde esse parâmetro de popularidade aqui do, do que a gente chama de, de Mi é o parâmetro mais, é, é, enfim, o político A é mais popular em um do que em, em dois. Tá? E os eleitores, eles têm uma, uma certa distribuição, a gente pode chamar de distribuição ideológica, é uma certa preferência é, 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 de policy ali, que a gente coloca ali em 0,1, e, e tem um custo de, de votar é, é, estocástico também, uma distribuição ali de, de, de custo de eleição para gerar é, é, é uma variação ali de, de uma margem de incerteza ali para os políticos é, é, é um voto probabilístico né? e, e aí o, então esse é um simples em termos da, da, da dinâmica eleitoral para assim dizer mas você tem duas formas pela qual o político pode tentar é, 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 é aumentar o, o suporte, na, na, na eleição, tá, e você tem comunicação, que é um, que, que tem um, um, pode escolher lá investir um determinado é, C em comunicação, isso tem um custo aqui que, tá, que tem um, um parâmetro, e esse parâmetro aqui vai, vai ser, vai, vai, vai representar a entrada, vamos dizer, da, da, do 3G, vai ser uma queda nesse custo de comunicação, tá? agora você tem essa oportunidade de se comunicar é, mais efetivamente com os eleitores. Tá? E você tem transferências. Né? O seu cara pode escolher é, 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 transferir, é, levar dinheiro para um determinado, para um determinado município. E é, é, por simplicidade, a gente vai. É meio uma escolha aqui também 01, um, o cara leva o município ou leva o dinheiro para aquele município ou leva para, ou leva para, leva para algum outro município, ele não, ele não espalha é, por todos os municípios. E isso. É, na verdade, é, tenta capturar um pouco o fato de que, de novo, a distribuição geográfica desses, de, dessas emendas ela é bem concentrada. Os, os, os políticos é, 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 direcionam as emendas para relativamente poucos, na maioria dos políticos. Né? É, é, e aí que, que entra o suposto crucial aqui. Então, a gente não vai é, é, assumir nenhuma complementariedade ou substituição Vamos dizer, tecnológica entre emendas e comunicação. Assim, a emenda fica mais efetiva se é, você investir mais em comunicação. Poderia fazer isso, mas isso seria meio. É, é, você pode jogar para um lado, jogar para o outro. É, mesmo sem assumir isso, a gente vai ver que, que, que a gente, na verdade, consegue é, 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 elucidar um, um, um mecanismo mais, é, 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 mais interessante e. De novo, retornar em termos das implicações eleitorais disso. O suposto é que a comunicação, ela é mais efetiva, ou, no caso mais simples, ela só é efetiva para é, alcançar um determinado conjunto de eleitores, que a gente chama o core set desses políticos, os, os eleitores que estão mais próximos, vamos dizer, ideologicamente, do político. Né? Cada, o político também tem uma. uma, uma Vamos dizer, uma plataforma ali. Então, você tem um core set of voters, são aqueles eleitores que estão mais próximos ali do, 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 do político, é, vamos dizer, do político A, relativamente ao, ao político B. Né? E a ideia aqui é para é, representar o fato de, vamos dizer, no Facebook, você escolhe se você vai seguir o político ou não. Né? E a ideia é que você vai é, é, tender a seguir mais o político que você concorda mais. Tá? Então, esse aqui é o suposto crucial e de outra parte as emendas elas são mais é, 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 o benefício alcança mais é, uniformemente todos os, os eleitores daquele município aqueles que estão que são do, do teu cor set ali ou os que não tá então essa, essa, que, essa é essa a diferença que vai que vai gerar o, o, os resultados aqui tá então chega o 3G ali. o 3G a gente vai de novo medir como um, um, uma redução no custo de comunicação tá então Mantendo transferências é, é, fixas, o que, que vai acontecer quando entra o 3G na decisão de, de, de comunicação dos políticos? Bom, o que vai acontecer é que é, é, eles vão se comunicar mais. Tá? Esse, o esforço de comunicação vai ser focado nos municípios mais importantes, né? vamos dizer, naqueles onde o vote share é mais alto, e você tem essa, essa é, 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 interação aqui. Ele vai se comunicar mais em resposta à entrada do TG, mas esse efeito vai ser mais forte nos municípios onde que são mais, onde ele é mais forte, tá? Que é um pouco aquele, aquela interação lá com o sharing. Então você está gerando esse, esse resultado aqui. É o um resultado natural, embora não é, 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 é tão óbvio quanto possa parecer. Você poderia imaginar que o político a comunicação não, não seja necessariamente focada em municípios específicos, o cara pode estar usando aquilo de uma forma mais é, mais ampla, é, é, e, de outra parte, poderia estar usando aquilo para falar de, de, de outras coisas, e não necessariamente como a gente encontra nos dados, que estão falando de temas é, de educação, de saúde, etc. Tá? Então, a intuição aqui é realmente simples: o cara. <coughs> Ele vai focar a comunicação onde ele é mais forte, porque ali é onde a comunicação tem um efeito é mais forte para aquele core set. Então, naturalmente, ele vai focar onde ele é mais popular, onde tem o um core set maior. E, naturalmente, quando você tem uma redução no custo de comunicação, a resposta vai ser aumentar a comunicação. E, como você tem essa diferença de efetividade, vai aumentar mais no. no, no nos no lugares onde ele é mais popular, tá? Agora, o que, que vai acontecer com as transferências, tá? Então, imagina que você tenha um, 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 um determinado efeito, um, uma determinada situação de, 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 de comunicação. Então, o que vai acontecer é o seguinte. Primeiro, o político vai transferir recursos para o município onde ele é mais popular, tá? Então, ele vai é, focar a atuação dele na base, né? Então, é um pouco gerando essa... essa é esse padrão onde os caras estão trabalhando ali é, é, é a base deles. Né? E se você conversar com os políticos, na verdade, é mais ou menos o que eles fazem. Né? Eles podem. Às vezes eles tentam usar, é, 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 expandir um pouco a base usando isso, mas em geral, se tiverem algum, por exemplo, tem um. Tem, ah, naquele município eu não tive tanto voto, mas é um município que eu. Tenho alguma base e o prefeito é meu aliado, então vou tentar fazer a coisa desse jeito. Mas você tem essa concentração aqui. Agora, o que acontece é o seguinte: se você tem uma, uma, uma redução no custo de, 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 de comunicação, e de novo, aqui a gente está assumindo que esse custo é, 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 inicialmente é uniforme para, para, as diferentes, para os diferentes municípios, se partindo desse, desse, dessa uniformidade inicial. Você reduz o custo de comunicação em um município, é, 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 o que acontece é que esse político vai transferir, se ele caiu o, o bastante para gerar essa, a, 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 essa variação discreta, né, que é a variação da transferência discreta, ele vai passar as transferências para o outro município, ele vai tirar do município ali que, onde o custo de comunicação está caindo e vai passar para o outro. Tá? E, inclusive, né, é, pode ser que a votação dele, certamente, ela vai cair relativamente, ele vai aumentar a, a, a votação no município 2 relativamente ao, ao, ao município 1, um, mas ela pode, inclusive, cair em termos absolutos. Tá? Então, ele pode escolher é, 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 obter, tirar rec tanto recurso que chega a cair a, a, a votação dele no município onde ele era mais forte inicialmente, em troca de um aumento de votação né, no outro município, tá? Então isso aí é, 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 é um resultado para poder falar, bom, isso aqui é, é meio puzzling, né? De novo, o resultado que a gente acha empiricamente, mas por, por que que isso acontece? Né? Você, você tem o, o custo de comunicação fica menor ali, o cara vai tirar recurso, bom, o que acontece é o seguinte, de novo, a comunicação ela é, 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 se dá com o teu core set of uh, né, de, de, de eleitores. Então, o que acontece é o seguinte: pensa no município onde está o, é, onde entrou o 3G. Todos os políticos que, que estão trabalhando naquele município estão agora se comunicando mais e isso aumenta o, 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 a fidelidade desses eleitores é, é, mais fiéis. Eles se tornam ainda mais fiéis. Né? E o que acontece isso é que tem menos swing voters, tá? E as transferências, as emendas são um instrumento para você é, é, tentar é, atrair swing voters. Por quê? Porque desproporcionalmente elas é, atingem esses caras que não estão tão attached com você. Então, basicamente, você usa a comunicação para aumentar o attachment dos swing voters. Né? E o que, é que o político vai fazer? Bom, deixa eu olhar onde tem mais swing voters aqui, porque nesse município aqui, eu os meus seguidores estão mais fiéis, os seguidores dos outros também estão mais fiéis, têm menos swing voters. Bom, vamos mudar as transferências para o outro município, onde continua tendo mais e relativamente agora mais swing voters. Entendeu? Então, por que as transferências são desproporcionalmente efetivas? É isso que você precisa. As transferências são desproporcionalmente efetivas em é, é, atrair swing voters relativamente aos, aos os, os eleitores que estão mais. É, é, Próximos de você, então você vai deslocar as transferências para os lugares que tem mais swing voters. Tá? Então, de novo, é, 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 o que o está que, o que acontecendo aqui é que o político ele está usando a rede social, de certa forma, para aumentar o seu poder de mercado ali, para é, é, reduzir a elasticidade da demanda naquele município está né, aumentando o seu poder de, de, de monopólio naquele município relativamente aos eleitores, por assim dizer. Né? E isso permite que ele, é, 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 uma vez que ele tem mais poder de mercado, ele precisa é, dar menos recursos ali e tem menos incentivo a, a botar recurso ali. Então, ele, o que acontece é que os eleitores acabam recebendo menos naquele lugar, a despeito de, a né, você tem um, um. Entrou o 3G ali, aquele município é mais importante, mas o, o, o o elemento que está faltando nessa intuição, ali, assim, o município fica mais importante, os caras vão investir mais ali, é que você muda o padrão de competição política ali. E você muda particularmente porque o político ele é, um, um de novo, um produtor de conteúdo ali. Ele, ele, ele controla, pelo menos em alguma medida ali, uma mensagem ali. Né? E essa mensagem alcança desproporcionalmente aqueles eleitores que, que, que já estão é, é, vinculados a ele. Então, para concluir, abrir para as perguntas, é, é, quando você tem a entrada da rede social é, no município, você tem um aumento na comunicação do, dos políticos com aquele município, né, e na interação é, é, entre município é, é, e, e, e políticos. O político, particularmente, vai se comunicar mais e gerar mais interação. Nos municípios que são mais é, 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 importantes para ele, né, onde ele tem uma, que tem uma presença maior, mas você tem esse efeito de substituição. O comportamento offline vai na direção oposta. Né? Então, relativamente falando, os políticos vão tirar recursos dos lugares, é, né, da, da, da base dele, que receberam 3G, e colocar naqueles lugares que ainda não receberam 3G. Tá? E isso, de novo. É, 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 é consistente com essa história onde o padrão de competição política está sendo é, é, afetado pela entrada do 3G, porque é, você tem essa característica de, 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 da, da, da comunicação. Tá? Então, para a gente tentar resumir isso é, é, mais amplamente, a expansão de mídia social de fato gera uma maior responsividade é, online dos políticos. Então, de certa forma, seria é, é, é mais otimista. Você, os, agora os eleitores eles têm mais acesso à informação, mas por outro lado, isso, isso é, é, tem como contrapartida uma queda no, no, na, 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 na responsividade offline dos políticos. Né? É, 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 então, mensagem geral é que. A expansão da, da internet da, da rede social não necessariamente aumenta o, o grau de, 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 de responsiveness aí dos políticos, e, e a intuição é, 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 que a gente salienta nesse modelo é que os políticos eles também são content providers, então isso transforma o, o, a, competi a competição política ali, aumenta o poder de mercado nos políticos é, é, em relação aos eleitores, e isso é. é Permite a eles, vamos dizer, reduzir o esforço offline para conquistar votos ali naquele município. tá? Então, parar por aqui é, é, e abrir para as abrir perguntas. A gente tem ainda um tempinho aí. Obrigado, Felipe. Uh, temos aqui alguns inscritos. Eu, eu vou tomar a liberdade de uh, passar, fazer a primeira, uh, a primeira pergunta, a última aqui, mas porque ela é bem pontual e eu acho que ajuda a esclarecer o, uh, também um pouco das outras. A pergunta do Stein. O que exatamente significa entrar 3G em um município, na base de dados? Poderia explicar um ah, pouco melhor? É A entrada de 3G quer dizer, assim, tem pelo menos uma operadora atuando naquele município. É basicamente isso. Tá? Então, assim, se você tem é, é, serviço de 3G, e isso é a informação que as operadoras. É, é, Fornecem para, para, para o regulador e a gente obtém uma firma de consultoria que, que faz em telecomunicações. Mas basicamente é, existe serviço de 3G, pelo menos por uma operadora das quatro, é, naquele município. Certo. Ah, então agora o Eduardo, por favor, fique à vontade. Olá, Felipe, prazer, tudo Oi. bem. Tudo. Uh, parabéns pelo trabalho, pela ótima apresentação. Obrigado. Uh, a minha pergunta é mais uma curiosidade minha mesmo. Uh, o, o modelo que vocês utilizaram de Natural Language Process, ah. qual que foi utilizado? E se pu, poderia detalhar um pouquinho mais como é que vocês deixa utilizaram. Eu voltar aqui. Para de, definir gente, os tópicos que. A gente enfim. tem. Bom, deixa, deixa eu mostrar aqui o, o, o algoritmo. A gente tem aqui um hiperlink aqui, é, é... Basicamente, o que a gente faz é assim, então, é, é, por exemplo, para dar, dar um exemplo, né? É, é, e não vou entrar em, talvez, tanto detalhe quanto você queira, porque, confessar aqui, quem, quem realmente entende do assunto aqui é, é o Pedro Souza, que liderou esse, essa parte do, do esforço aqui. Mas, basicamente, se a gente pega aqui é, é, é um post aqui dessa deputada Yara Bernard, fala assim, ah, então a gente encontrou o prefeito da cidade, tal, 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 tal. Então, a gente, basicamente... Pega, é, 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 seleciona todos os termos aqui nesse, nesse, nesse string que estão matched na lista de nomes de municípios é, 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 daquele estado. Você né? poderia, primeiramente, pensar na lista de municípios no Brasil. Então, essa é, é, deputada aqui está falando de Capela, é, né? tem peró, todos esses termos aqui. Ó, tem capela no Sergipe, tem capela em Alagoas, tem capela em São Paulo. Então o que a gente vai fazer primeiro esses aqui que são de, de, de outros estados, a gente descarta, né? Então fica com, apenas com aqueles que estão no, no, no estado de origem da, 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 do deputado em questão. E aí isso aí vai no final, isso aqui é pra, pra tá colorido também. E aí, de tirar o, esse Ipanema aqui, então, o que acontece, o que a gente ficaria no final é Capela do Alto e Peró, Cedral, Cunha, Coiaba da Serra são, então, é uma menção para cada um desses municípios para essa para essa deputada. tá Agora, qual é o, a arte aí de, de pegar isso aí? Eu confesso que, que eu não sei, não sei muito bem, mas esse aqui é o é o processo na, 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 na prática, assim, exemplificada, tá? E aí, se a gente tem é, é, coisas, por exemplo, que são, é, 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 por exemplo, Cunha, né? Tem um município que é Cunha, mas Cunha é um nome também, né? Por eu já falando do Eduardo Cunha. Então, a gente fala assim, se o município estiver falando, é, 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 algum termo que indica locação, onde está falando... Prefeito de, por exemplo, ou estivesse falando, o município de, ou é, sei lá o que de, é, e não Eduardo, aí a gente mantém esses casos, entendeu? É, e, obviamente, vai ter é, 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 falsos positivos é, e falsos negativos, mas se a gente olha um, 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 uma amostra, tem um, um match é, é, é bastante razoável. Mais Sim. imperfeito. Sim. qual a outra vocês, pergunta? Vocês utilizaram isso só para pro, pro os posts do Facebook ou também foi para os discursos? A mesma coisa para pra, pra, as emendas e pro, a gente usou o mesmo algoritmo. Aí você perguntou os tópicos, né? Então, os tópicos, é. aí, a gente, é, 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 por exemplo, a gente tem uma lista de palavras que é, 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 a gente relaciona à educação. Então a gente pega escola, educação, professor. E aí, a gente coloca, é, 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 isso a gente chama de educação nos posts. Tá? Se for, o cara está falando emenda, isso aqui quer dizer emenda. Né? Uhum. É, se for projeto de lei, isso aqui é projeto. E saúde é hospital, é, é casa de saúde, centro de saúde, coisa do gênero. Entendeu? Isso nos posts. Se a Sim. gente olha para as emendas, aí você tem o um Ministério de. de de convênio, aí você pode ir lá, projetos com o Ministério da Educação, projetos com o Ministério da Saúde, é assim que a gente uhum. faz. Então tem. É. É, acredito, é então, que provavelmente ele tenha utilizado de forma manual, provavelmente ele deve, deve ter criado uma lista de. Isso, isso, de cada... isso, isso sim. isso sim. Cada lista isso, sim. é referente a algum assunto e aí, isso, faz... isso, isso. Ele vai isso. fazendo matching no, no texto. Isso, exatamente, exatamente. Não é assim um negócio de machine learning que a gente, sei lá, treina entendi, o algoritmo para ler parágrafos e não, é mais crua do que, do que isso, sim mas... Não, ah. perfeito, perfeito. Muito obrigado. Nada. Próxima pergunta aqui, da Caroline. Algum estudo para o Brasil que demonstre alguma mudança de discurso dos políticos após a utilização mais pesada do Facebook? Cara, isso é uma, é, é uma boa... é uma boa pergunta. A gente... Já pensou ainda não implementou isso e particularmente acho que se relaciona por exemplo se você pensar até é, no que se fala a respeito do, do, do impacto do Facebook é, é, nos Estados Unidos e em outros lugares temas de polarização por exemplo né é, de olhar será que os caras começam a usar será que você tem um, você poderia pensar assim né tem tem toda uma uma literatura hoje em dia já tentando é, polarização de linguagem, por exemplo, né? Será que pô, é, você aumenta a polarização de linguagem é, como resultado disso? Acho que seria uma, é, é, um talvez um pouco uma pergunta um pouco fora do escopo do que a gente está fazendo aqui, mas acho interessante, entendeu? de você pensar, será que é, é, é usar talvez uma mudança de linguagem para tentar verificar se existe, porque acho que anedoticamente a gente tem essa percepção de que existe um aumento de polarização no Brasil também, né? É, recentemente, qual que é o impacto de redes sociais nisso? Então, acho que seria uma, uma pergunta interessante que a gente poderia é, olhar. É, o, o ponto que eu acho, assim, especulando sobre isso, é que eu acho que talvez a polarização. É, pô, tô vendo uma raposa andando aqui na rua, aqui, lá de fora da minha casa. É, é... A polarização, eu acho que ela acelera no Brasil depois desse período, eu diria, anedoticamente, né? Mas acho que a eleição de 2014 já tem um, um, uma, uma polarização ali, mas talvez não uma polarização biológica tão forte. E se você chega no período seguinte, a variação que a gente está usando aqui ela já aconteceu, entendeu? em larga medida, né? A expansão do Facebook ela já já ocorreu. Então acho que seria difícil você implementar a mesma estratégia empírica, porque não tem muita variação aqui. E, na verdade, assim, se você olhar, é, talvez antecipando uma pergunta que, que alguém possa se fazer, falar assim, não, mas, é o que, que acontece é, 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 com os políticos na média quando aumenta a penetração do Facebook? Né? Imagina se você faço uma regressão como a gente faz no nível de município, mas no nível de político, tá? E aí você olha assim, qual a proporção do eleitorado, né? Vamos dizer utilizando os pesos da eleição é, é, é precedente, qual a proporção do eleitorado do político que, que está no 3G versus não está no 3G? Qual o impacto disso no comportamento político? Né? Poderia pensar nisso. A gente por essa regressão que você vai ver é que existe muito pouca variação. É, nesse nível. Por quê? Porque São Paulo vai dar um monte de voto para um monte de político, porque é, São Paulo é grande. Pô, São Paulo já entrou no 3G, entendeu? Então, assim, a, o nível de variação que você tem nessa variável é assim: ah, passou de 75% para 80%. Entendeu? Porque a maior parte dos eleitores está nas cidades maiores. As cidades maiores as que já tinham 3G já desde 2008, que é basicamente quando eu entro 3G no, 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 no 2000, final de 2007, 2008. É, é, é... Então, você não tem muita variação aí já, entendeu? Então, acho que mesmo a nossa variação, ela, ao longo do tempo, você não vai ter muita variação ali para você talvez estudar é, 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 o impacto da rede social quando o, o, o aumento na polarização está acontecendo, mas é, é uma questão empírica, por assim dizer, né? Então a pergunta em se si acho interessante realmente. Certo, uh, temos uma última aqui, uh, aliás, uma outra depois, mas eu não sei como é que está com, com o tempo aí, Felipe. Não, vamos. Tá, então Bruno Lanzer, por favor. Oi, bom, bom dia, Felipe. Bom uh, dia. Eu gostaria de fazer uma pergunta com relação aquele, uh, aquele, aquela variável que você têm assim, de importância do município político, né? Porque do jeito que vocês construíram, pelo que me pareceu, é que o município que o político faz mais votos é aquele que é mais, seria mais importante para ele. Né? Sei lá, pegar o município que o político faz, vamos supor que ele tenha feito 100 mil votos, ele fez 8 mil votos no município e 10 mil votos no outro município de 10 mil votos, parece mais importante. né? Uhum. Agora, parece também que talvez o, uh, o político investia mais num, num município que o benefício marginal é maior. Né? Vamos supor, uhum. ele fez 8 mil votos num município que é menor. Não sei se vocês pegam, capturam isso com os efeitos fixos, né? de alguma forma, mas. É. Talvez assim, o número de votos em relação à média de votos que ele faz no total, não sei. É, assim. É, é... Porque às vezes faz muito, faz muito voto e um município muito populoso é fácil de fazer voto, né? Custa menos. Pode ser, é. Tem, assim, de fato, aí você tem um efeito fixo de município, vai dizer assim: ah, de repente, numa cidade maior ou mais densa, uma... é, tem menos custo de você. Talvez fazer a campanha, você, de menos custo para você alcançar o mesmo número de eleitores, você tem menos custo. É, por outro lado, você poderia dizer: bom, talvez numa cidade menor você tenha menos competição, e aí, quer dizer, essa, isso aí, do ponto de vista empírico, tal tá, o, o efeito fixo está tá, tá pegando, mas assim, do ponto de vista é, é, é... estratégico, né? É, é, é... Acho que o fato fundamental é que, assim, o. Um voto vale o mesmo, não importa de onde ele vem, não é que nem nos Estados Unidos, né? Você não tem um colégio eleitoral. É, é, é. Então, assim, a cidade que tem mais voto, ela vale mais porque tem, porque tem mais voto, entendeu? Mas, como você falou, tem outros elementos é, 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 em termos de, de, de que vão, vão, vamos dizer, tornar um voto mais barato. De você obter é, ou não. Né? Eu estou pensando assim, eu sou um político da, da, do interior, não sou um político da, da capital, por exemplo. Então, Vou pegar o exemplo do Rio Grande do Sul, né? Eu sou de Porto Alegre. Eu sou, eu não Minha sou família é do Rio Grande da, do Sul, então pode Então conhece um pouco. É, eu sou da Cidade de São Então, eu sou lá da região do, do, do Oeste, lá, né? Isso, yes. Palmeiras Missões, mais, Cruzado. Mas eu faço mais voto em Porto Alegre, né? Bom, yes, mas, yes. de repente, para mim, o mais importante é a região das Missões lá, eu aham, investiria aham. mais lá do que em Porto Alegre, mas no ranking de vocês parece que o político é mais importante em Porto Alegre, é isso que eu estou querendo entender. Sim, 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 sim. Então, você poderia pensar uma outra medida é falar o seguinte, ó, qual a importância do político dentro do município? Né? Você pega aqui nesse, nesse, nesse share aqui, você coloca o total de votos do município como, como, como uma medida ali. Né? Sim. Agora, o ponto é que tem mais voto em Porto Alegre do que em Palmeiras das Missões, entendeu? Então, é, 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 se o político tem voto nos dois, é, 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 depende um pouco aí de outras questões. Pode ser que seja Não, mais eu, barato eu, você. Mas o eu ponto. Pod eu poderia aumentar mais a minha presença online em Porto Alegre e offline em, na, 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 nessa região. Se, sim, tô... então, aí, então, na verdade, isso. Aí, pensando isso na, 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 na lente do modelo, né? Você poderia falar o seguinte: olha, o que acontece é que. Lá em Cruz Alta é, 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 tem menos competição. Como é que você pode dizer? Você tem mais swing voters, né? Então, o que que eu modelo te diria? Bom, você vai, sei lá, falar de Porto Alegre lá, porque Porto Alegre está no 3G é, é, e Cruz Alta ainda não está. Mas aí você vai botar emenda, emenda levando lá dinheiro para construir um centro esportivo em Cruz Alta. Agora uma vez que. Isso, isso quer dizer assim: depende de quantos swing voters você tem ali. né é, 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 Vamos dizer, controlando para o tamanho do município. E aí pode ser o caso de que é, é, você tenha mais swing voters em municípios menores. Né? Se, for, se for esse o caso, vamos dizer, de novo, do ponto de vista da estratégia empírica, o efeito fixo está pegando isso. Pode ser, inclusive, Sim. que você tenha uma vantagem. Você, cara, você é de cruz alta. Então, isso aí te dá mais voto lá. Bom, isso o efeito fixo de, de município-deputado está pegando também, Sim. entendeu? E aí a questão: esse é o lado legal dessa de você ter essa variação. Né? Na prática, o que acontece é que, que, que são relativamente poucos os políticos que vão ter essa presença é, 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 mais ampla. Normalmente são os caras mais é, mais conhecidos são o Tiririca, é o, é. o Romário, sei lá. É, Romário é senador, mas é, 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 o que seja, ou o cara, sei lá, da família marquesã, não sei. É, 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 e você vai ter vários, um número maior de políticos que vai estar se concentrando em, em, em determinadas regiões, mas ainda assim, quer dizer, é, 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 tem algum grau de competição política é, em, cada, em, em cada parte ali do estado também. Mas, em, enfim o é, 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 teu ponto é válido, é, no caso, exatamente é por isso que você tem essa possibilidade de você ter o efeito fixo, essa, é, esse conjunto de efeitos fixos é, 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 é legal, porque te permite é, é, controlar para esse, tipo, para esse tipo de fator, mas eu, eu ainda acho que, estrategicamente, porque um voto é um voto onde quer que ele seja, o que realmente importa é o, é o, é o total de votos que você tem é, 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 dentro do teu portfólio e, e não tanto relativamente ao, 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 ao número de votos do município, muito embora isso possa é, tornar mais barato, talvez você, você obter mais apoio em determinado município, e é isso aí que, que aqueles efeitos fixos vão estar pegando. Né? Mas... Eu, eu tinha uma, uma última pergunta, que é rápida, vou tentar não, não tomar muito tempo, mas acho que fizeram a pergunta antes com relação a outros outcomes né, que vocês poderiam usar. Nesse caso, acho que não serviria, porque vocês estão olhando a relação do, do político-município, né? Mas tem esses outros uh, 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 resultados que seriam, sei lá, se o político fica mais uh, mais transparente, se ele gasta menos, né? Com verba de gabinete, essas coisas assim. Vocês também chegaram a olhar isso mesmo para outro. Ah, vocês assim, Você tem, olhar como outcome, é, porque agora os políticos tem muita coisa, né? Tu vê lá no Facebook, né? Ah, eu sou o político que mais, menos gasta, né? Eu sou o deputado Aham. que Aham. menos Aham. gasta verba de gabinete, eu sou mais econômico. A gente tem a gente tem isso. É... Porque a gente, a gente tem, tem dado também de gasto de campanha eu acho que a gente olhou em algum momento isso mas meio que olhando é, é qual é o eu não lembro exatamente qual, qual seria o padrão mas a gente pode, assim, pode olhar de novo quer dizer os dados existe né e poderia pensar uma coisa que a gente olha é, é ver se os caras estão falando de corrupção por exemplo né para um pouco nessa linha de não o cara está ali é, e, e o padrão é meio semelhante assim mas não é não é diferente em termos de o cara começa a falar mais daquilo relativamente a outros, a outros tópicos. É, assim, um padrão que a gente detecta assim começa a falar mais e aí falando mais fala mais de, de tudo, mas não necessariamente muda o mix de tópicos que eles que, que, que os políticos falam. Direi que, é, que seria a mensagem principal aí, pelo menos dentro do que a gente olhou. Mas a gente poderia olhar talvez em outras medidas de comportamento também, que acho que seria seria interessante. Mas aí, de novo, o, pro, o problema é que no nível do político, acho que essa é que é a resposta, porque que, no nível do político a variação é muito pequena. Sim, que é o sim. que eu estava falando antes, entendeu? Então, a ação realmente está em variáveis no nível de político município, porque é isso que é a variação sim, importante usar, que está acontecendo nesse momento. Entendeu? Então, acho que essa agora lembrando a resposta é meio que é essa, não tem nada no nível de município, de, de político, e não tem nada no nível de político, de novo, porque a variação é muito pequena no nível de político, porque de novo. É, é, Talvez aí se a gente olhasse, não, vamos olhar é, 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 fazendo o peso pela importância do, do, do político no município, voltando à discussão que, que, da, da tua pergunta anterior, né? Sim. Mas aí também já parece meio, pô, estamos pirrequem um pouco aí, né? Então a gente sim, sim. É, não foi para esse lado aí, mas de modo geral assim você não tem muita ação em variáveis no nível de político porque você não tem muita variação é, no teu lado direito ali em termos da, no nível de político então esse é o bônus mais seria talvez diárias né que o político gasta naquele município que eles tiram tipo diárias é e teria que ver o gasto no município, no município ah, eu não é. sei se a gente tem esse esse entendeu é, é, gasto de campanha no município eu não sei se a gente tem dado nesse nível assim de quanto que o político gastou até porque a, a, a relação de gasto com o município é muito mais. Porque o cara gasta com a gráfica para produzir panfleto. Mas você sei, não, não sabe não onde o cara distribuiu o panfleto, é que é que entendeu? É é e a gráfica é em Porto Alegre e o cara distribuiu o panfleto em Bagé, entendeu? Então, assim, é, não. Eu é... tinha pensado, em vez de campanha, gasto assim, de, como se, o deputado de é... né? Ah, eu tiro uma diária é, para é, ir para é, é. Cruz Alto, uma diária é. é. para ir para Porto Alegre, uma diária para ir para. É. Eu não sei o quanto o quanto que a gente teria. Eu, é, nesse, mas não sei se a gente tem dados nesse grau de. Mas, enfim, é, o ponto geral é assim: a gente teria que ter dados no nível de, de político, município, que é eu onde a avaliação realmente está. É, é. Obrigado pelas respostas. Nada, nada, nada. Obrigado. Ótimas perguntas. Obrigado. Então, Felipe, acho que a gente é, estourou aqui nosso tempo, mas foi. Tá certo. Muito obrigado, pra, mais uma vez. Em nome da, da Ampex Sul, do PPGE, da URGS, muito obrigado pela participação. É, não, então, foi um prazer. Como eu disse, tenho raízes aí no, no, no Sul, então, para mim, é, virtualmente estar no Sul é, é, é legal também. Então, é, valeu e abraço a todos aí. Obrigado, um abraço. Então, a gente encerra a nossa sessão por aqui, continuamos à tarde. Obrigado pela presença de todos. Valeu. Valeu, tchau. tchau.